A sua ansiedade, o seu nível de ansiedade tem a ver com os seus pensamentos? Tem tudo a ver. Mas afinal de contas, Ivan, o que tem a ver meus pensamentos com a minha ansiedade? Como é que os seus pensamentos podem afetar a sua ansiedade, o seu nível de ansiedade? Esse é o assunto principal desse vídeo. Meu nome é Ivan Maia e esse aqui é mais um vídeo de uma pequena série que eu criei dias atrás chamada Vencendo a Ansiedade. Eu vou ler para você dois ou três trechinhos de um livro maravilhoso, e depois eu te falo, porque o link dele está aqui também na descrição e no primeiro comentário, para você se fartar de informações. O vídeo é curtinho, mas ele te chama a atenção para o que tem lá dentro e muito mais também, tá? Então vamos lá. Como seu pensamento pode afetar negativamente os seus níveis de ansiedade diária? Ansiedade geralmente vem com certos sentimentos, manifestações físicas e pensamentos. Em um estado de ansiedade, você pode ter pensamentos que são difíceis de se livrar. Sabe aqueles pensamentos que ficam parecendo tatuagem? Você tenta tirar e aquilo fica te incomodando até quando você quer dormir? É disso que nós estamos falando. Esses pensamentos podem ser negativos sobre você, sobre uma situação, sobre o futuro e assim por diante. E aí é um negócio que não acaba. Gera preocupação, gera ansiedade, gera estresse, gera dor de cabeça e pode fazer seu coração parar. Esse que é o problema. Sua saúde é gravemente afetada. Continuando, você está familiarizado com uma pequena voz em sua mente que lhe diz que você não pode fazer algo, que você não tem, que você não tem capacidade, que você é um fracassado. Se você ouvir essa voz na sua cabeça, isso pode causar ansiedade e pode afetar o seu desempenho físico, mental e emocional. Sabia disso? Terrível, né? Você já passou por isso alguma vez? Aqui está uma explicação mais aprofundada de como o pensamento negativo evolui e se torna uma ansiedade. O pensamento, só para você entender, ele é como uma sementinha, ele cai no terreno da sua mente e no instante, o pensamento ruim, ele cresce no instante, igual tiririca, igual braquiara. O pensamento bom vai dar mais trabalho. É igual você cultivar uma flor, quem já cultivou sabe disso. Então vamos lá. Muitas vezes pensamentos negativos vêm antes de sentimentos de ansiedade. Eles podem aparecer junto com os sentimentos. Esses pensamentos negativos levam você a um ciclo vicioso. Os pensamentos levam à ansiedade, depois mantém a ansiedade. Finalmente, a ansiedade pode prejudicar o desempenho, validando os pensamentos. Vamos imaginar? É assim, ó, vou explicar para você. Você tem um pensamento, você não tira ele, ele fica, ele vai gerar ansiedade. A ansiedade vai gerar preocupação e a preocupação vai fazer você pensar que aquele pensamento estava correto. É como se tivesse uma mão dizendo, tá vendo? Eu não falei para você que ia dar problema, mas não é. Na realidade, foi tudo você que criou. É por isso que eu chamo de uma prisão. É uma prisão na qual você está com a chave na mão, você está do lado de dentro e continua lá. Vê como que esse assunto é sério? Você precisa saber tudo sobre isso. Primeiro de tudo, você pode começar a pensar de forma negativa sobre você mesmo ou sobre uma situação. Esses pensamentos são geralmente sem base nenhuma, mas eles são persistentes. Pode haver padrões de pensamentos diferentes, como pensar de um modo tudo ou nada, não consigo tirar nada menos do que um A num teste, numa prova, acabei de ter sorte, isso é porque eu tenho A, pensando de forma catastrófica, se eu não passar nesse teste, eu vou ser expulso da escola, minha vida vai acabar. Você pega uma situação assim e vai transformando num monstro. Você pega um pigmeu e transforma num gigante de 7 metros de altura. Isso parece familiar para você? Você já passou por isso alguma vez? A ponto de não conseguir nem raciocinar direito, começa a passar mal, perde o sono, perde a fome. Durante esse estado de ansiedade, os pensamentos negativos parecem que nunca vão embora. Eles pioram cada vez mais e você vai ficando cada vez mais no padrão negativo. Esses pensamentos que são os primeiros a aparecer numa situação. Por exemplo, quando você ouve que vai ter um outro teste, você pode imediatamente pensar que você vai morrer, que não vai conseguir fazer, sobre o seu desempenho, se sente um lixo. Então você sente ansiedade novamente e novamente ela vai afetar a seu desempenho. E aí você vai mal numa coisa que você poderia ir bem. Você percebe o quanto isso é grave? Você precisa conhecer tudo sobre isso. Vai no link que eu pus aqui na descrição e no primeiro comentário. Quando você clica, abre uma tela assim linda, maravilhosa, com tudo quanto é informação. Tenha um pouco de paciência e leia tudo. São coisas que podem salvar a sua vida de pessoas que você ama. O conhecimento útil, ele liberta. Tem um vídeo logo no começo da área, quando você clica, lindo, assista, imagens e informações preciosas. E tem um botão de um livro digital chamado Vencendo a Ansiedade, que eu estou disponibilizando para você por R$19. Pensa bem, R$19 um material desse, 81 páginas preciosíssimas. Se eu falar para você quantas vidas, quantos casamentos, quantas pessoas já se livraram, quantas vidas já ajudei a salvar com esse material, quantos casamentos, quantos filhos, quantos relacionamentos, você não tem ideia.
Então me ajude a compartilhar isso também. Compartilhe esse vídeo com quantas pessoas você puder. Deixe o seu comentário para mim. Seu comentário ajuda o vídeo ir mais longe. Deixe o teu like ou o teu dislike. Se inscreve no canal. Me ajude a fazer isso. Um ato seu pode mudar a vida de alguém. Vai no link e olha, você vai entender o que eu estou dizendo. O livro digital Vencendo a Ansiedade por R$ 19,00. Mas as informações são todas gratuitas que estão ali para você ler antes de você tomar a decisão. Uma decisão que vai mudar a sua vida para sempre. Vem comigo. Obrigado por assistir a série. A série ainda não terminou. Assista aos outros e assista aos anteriores também e aos que eu ainda gravarei. Tá bom? Muito obrigado.